dona Luciene? Limpando caranguejo. Limpando a caranguejada. Vai sair a caranguejada mesmo? Vai, hoje vai. Então, esses coloridos aí é o que? Guaiamu ou caranguejo? Não, isso é caranguejo mesmo. Nossa, vocês estão vivos ainda? Tá. Esses aqui já tá morto. Né? Como você faz eles? Pra matar. Como que eu faço? É. Aí mata, que agora, ó, que eu tô fazendo. Tem que matar ele. Matar ele e rapar. Uhum. Esses pelinhos, que não saem todos. E depois põe pra cozinhar na água de sal, né? E essa água preta aí, por que que tá preta? É porque eles são da lama, né? Ah, eles são do mangue. É, do mangue. Aí já vem direto do mangue. E já matei um já. Mas você não podia deixar vivo até o dia que a gente ia fazer? Não fica não. Não? Não fica não. Ele não aguenta? É porque a água aqui é doce e a de lá é água salgada, né? Lá é salgada. É, entendi. Eles não ficam, não aguentam não. E a história desse caranguejo aí, como é que foi? É o Zito que vai contar ou é você? É Zito, é Zito. É Zito que vai falar? Ele que vai contar essa história desse caranguejo hoje. Eu vou toda eufórica aqui com... É muito caranguejo. Olha o tamanho dessa corda de caranguejo. É muito caranguejo? É muito caranguejo. Vai dar muito? Dá. Vai dar aqui, acho que tem mais de 20 caranguejos. Ô, Zito, eu quero que você explique aqui como é a história desse caranguejo. Como que é assim? Ué, você foi comprar lá hoje, né? Você já foi pegar alguma vez? Conte aí, como que é? Já fui, já, pai. Como é que... Mas isso aí não somos chegados, não foi muito bom pra mim não, bicho. Gostei não. Como é que faz pegar caranguejo? Rapaz, você tem que enfiar na lama lá, você suja todo, você tem que enfiar a mão no buraco. Tem uns muruins aí que também, os mosquitinhos. Uhum. Aquilo que é problema, viu? Mas você foi tentar... começa a bater nele assim, ó. Uma meia hora você tá lá, você já tá todo sujo de lama já. Entendeu? Mas você foi tentar porque você queria viver disso, não? Não, fui pescar, fui pegar mais um pessoal aí, ó. Só pra ver como era, né? E a mão no buraco, o bicho que chega lá e trava a porra na mão do cara, quer morder demais. Mas aquilo lá não corta a presa dele? Aí depois que eles me ensinaram, quando você enfiar a mão no buraco que você sentir que já tá perto deles, aí você enche a mão de lama e abafa eles, entendeu? Aí não faz mais nada. Mas você faz eles morder a lama, é isso? Né? É, aí você enchendo de lama, você, ele não tem como, ele não tem como sair do lugar, né? Mas esses meninos que pescam, que pegam eles aí, não tem isso não. A mão deles é toda couro puro mesmo. É igual aquela que você me mostrou. Aí você pega na mão do cara, a mão do cara é grossa. É um couro. É o couro puro. Caramba. Já tá treinado, né? Escuta, quanto você comprou de caranguejo aí? R$30. R$30, mas deu quanto? Aí tem mais de 20 aí, uns 25. Mais de 20 caranguejos? É, uns 25 aí. E mais. Eles não tão pequenos não, né? Não, tá tudo gordo. Não tá nem parecendo caranguejo baiano não. Caranguejo baiano é magro, né? Não, que pô, na Bahia os caras comem muito, né? Ah. Descer lá pro lado de São Paulo pra lá, esses magros, parecendo mó paulista, né? Porque aqui os baianos comem muito, aí... Entendi. Tô achando que tá muito gordo pra ser baiano, esses caranguejos aí. Mas, bom, mas então eu agradeço que você trouxe aí pra nós, já que você nem come, beleza, né? Mas tem o catado é bom, viu? O catado é melhor do que o caranguejo, eu acho. O catado, né? É, porque já tá pronto, já. Já tá limpo, né? Já tá limpo. Mas será que é bem escolhido os catados? É. Você também não sabe se é fresco, né? Esse não, aí você... mas é congelado. Nessa peixaria aí de Porto aí você vai aí tem muitos, mas é congelado. Então, mas quando é congelado parece que perde sabor, não perde? É, demora muito tempo no gelo, né? É, ele vai perdendo, né? Isso aí não, isso aí tá até vivo ainda lá. Pois é, olha aí como tá. Eu vou lá ver como é. Mas como é o pirãozinho que você vai gostar aí. Sim. Eu quero ver como é que você limpa esse aí depois. Sim, ó. Ah, você tira esses pelinhos. É, às vezes não sai tudo não, mas... Porque dentro disso aí tem carne? Aqui tem. Aí quando ele fica molinho, você quebra aqui nessa juntinha, ó, e chupa e vem a carne. Ah, tá, entendeu? Você aí chupa. É, chupa que agora fica... o meião tem a carne boa, né? É, esse aqui é o peito dele, né? Isso aí tem muita carne. Tem carne. E aqui dentro dessa casquinha aqui, se você querer colocar uma farofinha de alho com óleo, e come o que tem aqui dentro, é muito bom também, é vitamina. E você vai fazer o pirão com o quê? Eu vou cozinhar ele com todos os temperos. Aí depois tiro eles que já tá cozido, o tempero fica ali, né? Vai estar limpinho tudo. E põe a farinha e faz o pirão e come com ele. Então o pirão é dele cozinhado, né? É dele cozinhado. A água de cozinhar ele. Sim, é. Aí você coloca tomate, pimentão, cebola, coentro, sal, o que quiser colocar. Beleza. Aí vai e faz o pirão. Isso aí que você está fazendo é a limpeza? É a limpeza. Não tem mais nada para limpar, é isso? É o quê? É a perna do caranguejo. É, aqui agora, depois que você limpa ele, você vem aqui com a escova debaixo da... Aqui assim pra sair a lama, né? Ah, pra limpar melhor ainda. É, aí limpa tudo assim, ó. Ele fica clarinho assim, ó. tá vendo? Ah, tira aquele barro do mangue. É, tira o barro do mangue. Esses pneus sempre ficam a metade dele, não tem problema não. Aí fica assim limpinho. E pra quebrar isso aí, tem que ter um martelinho? Como tem. Que é? Você tem aí? Tem. Aí aqui também é cheio de carne, ó. Só por onde essa aqui. Pinça grande, né? Aqui é cheio de carne. Esse peito aqui é carne. E as perninhas também, tudo tem carne, né? E essa carne chega a pegar o tempero? Ele não pega o tempero exatamente, pega o sal, né? Mas quem pega o tempero é o pirão, né? É o pirão, O pirão é que pega o tempero. Agora o caranguejo mesmo só pega o sal por causa do casco, né? Sim, já fica no casco, né? É, já fica no casco, já não chega a entrar dentro da carne do caranguejo. Mas fica muito gostoso. Quando o povo fala caranguejo e guaiamum, não é a mesma coisa, né? É, guaiamum eu já não como. Não? Não. Porque tem outro gosto? É, outro gosto e guaiamum sai assim pra fora do mangue, né? Caranguejo não. Guaiamum come muita porcaria. Ah. É, na rua. E guaiamum não, e caranguejo não. Porcaria é o quê? Coca-Cola, sanduíche? Não, mas você sabe que uma vez eu fui na Índia e os macacos pegavam garrafa de Coca-Cola, faziam um furo e chupavam ali. É mesmo? Fazia, eles tomavam Coca-Cola, A abelha também toma Coca-Cola. Nossa Senhora! Não, então não é, eu não estava exagerando não. É. Mas eles vêm na cidade, o guaiamum vem na cidade e pega porcaria. Aqui, ó, aqui os carros agora no verão matam tudo aí na estrada, os guaiamum. Os guaiamum que eles saem e vêm andando. Agora já caranguejo é difícil, né, sair. Caranguejo assim. Fica lá no mangue. É, fica no mangue. Já guaiamum é mais passeador. Isso aí, quem que você aprendeu a fazer, Luciene? Sua mãe, não? Aqui em Porto Seguro. Foi porque você é do interior, né? É. Eu vendo o pessoal comprando, limpando e preparando, aprendi. E gostou? E gostei, eu gosto. Olha quanto, gente. Isso aí que você tira, o que é? É fato, né? O pessoal fala que é fato. É fato, é o intestino, será? É do caranguejo, É isso aí. Tem uma aqui que eu limpei que é largona, acho que essa aqui é fêmea. E às vezes vem com ova, não? Vem. E aí, a ova é gostosa também? Eu nunca comi não, Chico, mas já me falaram que é muito boa. É boa, né? É, a ova. Porque geralmente a ova tem muita proteína. É, caranguejo é muito bom. Ele bem preparado, bem limpinho, muito bom. O negócio é esses pelinhos aqui, né? Esses pelinhos é porque cutuca na hora que você vai comer? Não, os pelinhos não incomodam, não. É bem mole. Sujeira, será? É só a sujeira da lama mesmo pra tirar, né? Tem gente que cozinha de jeito aí. Com pelo? Com pelo. Tem gente que nem limpa. Mas, pra ficar bonitinho, tem que dar uma riscadinha. Gente, o pessoal cata isso todo dia, não cata? Todo dia. E tem muito ainda. É porque choveu, trovejou, que eles aqui também só dá assim nessa época, né? De chuva e trovão. Ah, ele dá na época de chuva e trovão. É, acha muito. Agora, como choveu aí... Então tá tendo bastante. Já tá tendo, já. Mas então tem uma época que eles não aparecem. Tem época que você procura um, não acha. Não acha? Não. Ah, muito olha difícil, só. Difícil, mas... Trovejou, choveu bastante, aí que eles aparecem. Aparecem muito. Tem gente aí que vende isso aqui caríssimo. Pra quem não... eu tô achando até barato isso aí. Tá. Mas é porque Zito é conhecido, né? Mas tipo assim, se um turista for comprar, ele não vai vender nesse. Já vai ser um R$100, né? É, ele já fura o outro. Se eu fosse lá... Ave Maria, seu daqui não. Ah, então é X pro senhor. Ele sabe assim. Aí já viu. Muita força. E você não tem medo não, né? Tem, eu tinha. Quando eu cheguei pra aqui, eu tinha muito medo de caranguejo. E medo e nojo. Medo e nojo. Era, mas depois quando eu vi as meninas, vamos comer uma caranguejada. Aí perdi o medo e o nojo, gostei demais do pirão e pronto, acostumei. Ah, o fato? É. Bom, seria fácil. É. Gente, acabei de decidir que eu não quero ser um limpador de caranguejo na minha vida. Eu prefiro ser um cameraman. Obrigado, Luciene. Alô, Chico. filmando, Chico? Tô não. Tô filmando. Ai, acho que a Alexandrina vai falar, a mulher me imitando mesmo. Mas que é bom a gente imita, né? É, com certeza. Ô, Luciene, então até amanhã. Até. Lá para 4, 5 horas da tarde a gente aparece aqui. Pra... Assim que eu chegar, eu mando Zito te dar. Falar, Chico, cheguei. Tá bom. Até amanhã, já tô com vontade de comer, viu? É bom demais. Já estão sonhando bom com a caranguejada. Você vai gostar. Falou, até amanhã, Luciene. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau, Chico, tchau. Legal. Cachorro, cachorro e criança. É. E velho, né, também? E velho. É, e eu, né? Você é um caso à parte, é uma paixão. A paixão. A parte. E aí, dona, vai sair a caranguejada ou vai vamos ter que esperar o dono da casa? Nada, que é? Aqui quem manda é nós, rapaz. É nós? Então vamos desligar vamos. A televisão e vamos lá. Porque deixa eu desligar. Com aquela Rede Globo de fundo não vai dar, né? Não dá, não. É Ravi. É Ravi. Fez eu fazer bolo de chocolate e tudo, ó. Tem um bolo de sobremesa? Ele fez a vó fazer um bolo? Fez fazer o bolo de chocolate, é. Comeu, né? Comeu um pedaço. Escuta, os caranguejos estão no congelador aí? Não, eu tirei desde cedo lá. Ah, já tirou desde cedo. Já tirei. Porque senão pra descongelar ia ficar ruim, né? Vou pôr esse bolo aqui se vocês quiserem. Não, o bolo é sobremesa. Bom, eu quero comer caranguejo, filho. Então vamos. Não quero comer bolo, não. Vamos à obra, né? Escuta, é, o primeiro passo, o que, que tu vai fazer? Esquentar uma água pra jogar eles dentro? É isso não? Primeiro eu vou dar uma lavada neles de novo. De novo? É, e vou pôr a água com sal. Com sal? E botar eles pra cozinhar. Uhum. Aí eu vou cortar o tempero. Eu vou fazer do meu modo. Sim, meu claro. Jeito. Eu só quero que você faça do seu, não do meu. Então tá. Senão eu vou ficar doido. Não, porque eu ia colocar dendê e coco de... Faça do seu modo, filho. Né? Aí vai ficar muito gordo, não vai ficar muito... Muito pesado. Tá. Não vai dar palpite, né, amor? Eu vou tentar ficar quieto. Eu prometo que eu vou tentar. Olha, Alexandrina. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Então vamos lá, né? Vambora, vambora. Deixa eu pegar as panelas. Essas panelas que eu separei, elas vão dar. Vai dar? Tá. Essas duas, opa. Ó. As duas... Alexandrina? Ou quer dizer, Luciene? É, demora quanto tempo ficar pronto? Ô, Chico, eu não sei, viu? Mas não demora muito tempo, não. Não. Ele é o tempo que demorar, né? Ele ferventou aí, cozinhou, já tá... Ah, ferventou já? É, já vermelhou ele, já tá cozido. Ah, então é rápido. É rápido. Que nem camarão, que rapidinho. Sim, né? É. Igual camarão. E aí você vai jogar os temperos dentro dessa água aqui? Eu vou fazer só uma, né? Aí eu vou jogar nessa daqui. Tá, e a outra vai ser sem tempero? É. Vai pra comer ele puro? É, sim. Ah, vai dar pra sentir dois sabores, né? É, verdade. Legal. Já? Já. Já, porque eles já estão cozinhando, senão vai cozinhar demais, perde o gosto, entendeu? Ah, não pode cozinhar demais. Não, senão eles perdem o gosto. Ah, esse aqui já foi mais até. Já vou pôr, tá? Escuta, Lu. Isso aí fica quanto tempo aí cozinhando agora? Ah, pra pegar o gosto? É, só pra pegar o gostinho aqui do tempero aqui agora. Daí você tira o caranguejo. Vou tirar o caranguejo com essa água aqui. Eu vou tirar um pouco e acho que vai ficar muito pirão. Ninguém vai dar conta de comer esse tanto. Não sei, a gente pode levar pra São Paulo. Opa! E aí, já faz o pirão. Tá bom. Só dá uma fervida aqui, eu vou cortar um pouco de coentro. E depois o outro, pra comer assim, come puro ou come com limãozinho? Esse? Com alguma coisa? É esse. É a mesma coisa. Come com pirão, come do jeito que você quiser, sem pirão. Aham. Hein? Do jeito que você quiser. vou tirar. Já? Já. É, cozinhou o quê? 10 minutos já, aí. Já, vou tirar porque ele já tá bom e vou já começar a fazer o... Não pode ficar brigando com a gata, né? O cheiro tá uma delícia. É muito bom aqui. Se vocês não comerem, aqui vai tudo pro mato. Como assim? Jogo tudo no lixo. Epa! É. Não. Porque aqui Zito não come, eu não sou de... Mas então eu vou fazer o seguinte, eu levo e amanhã a gente come no almoço lá, antes de entrar no avião. Mas eu acho que a gente vai comer tudo. Aqui vai ser um tapa, porque eles estão bons, viu? É. Talvez vai sobrar. Grande, é o pirão, talvez. Além de grande, é, pode ser. Além de grande, tá eles estão... fresquinho, bonito, né? Tá. Agora se ele demorasse mais uma semana aqui, não ia ter gosto de cara. Você já comeu lagosta? Soltando, olha. Soltando. Já comeu lagosta? Já. Parece com isso? Não. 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 É totalmente diferente. Totalmente. É. É porque lagosta é do mar mesmo, é, né? Lagosta, isso aí é do mangue. É, lagosta eu já acho que já parece mais assim pro camarão. Camarão, né? Camarão. É isso mesmo, é. Camarão. Então hoje eu vou experimentar caranguejo. A caranguejada. Pronto, aqui agora já tá no ponto. Agora é a hora do jogar farinha aí. Agora já jogar a farinha. Aí você vai tirar da água aí também, senão ele vai ficar muito mole, né? Vai encher de água, é. Ah, fica aguado. Ó, cozinhou demais. Tira, tá soltando. Mas você vai usar essa água pra alguma coisa? Essa daqui? É. Não. Então joga ela fora, né? É. Pega com uma tampa e escorra pra não ter que ficar tirando. É melhor mesmo. Aí você... Porque essa aqui não, vou usar só de cá. Olha o palpiteiro aqui dando palpite. Não, né? Mas é verdade mesmo. Eu não aguento, gente. Ai, Chico. Uma água escura, né? Água escura. Então, isso aí dá pra fazer uma sopa também, né? Tá, não, eu tô querendo fazer. Mas muita gente faz. Faz, é. Muitas pessoas aproveitam essa água, claro, porque é vitamina pura. É. Porque você vê que eu lavei, ainda tá o cheiro do caranguejo. Vou falar em cheiro de caranguejo. Que cheiro bom, gente. Esse aqui, tá? Que cheiro delicioso. Tá no ponto. Pera aí que eu vou arrumar pra quebrar e vou fazer o pirão, né? Vamos fazer o pirão primeiro ou vamos comer esse aqui primeiro? É pra comer junto com o pirão? Você que sabe, você pode comer ele puro e pode comer com o pirão. Tem gente que faz assim, pega um prato, vai chupando as perninhas e depois vai comendo um pirão em outro prato, entendeu? Vamos esperar fazer o pirão, é no instante, né? É rapidinho aqui. Essa farinha aqui, eu misturo antes para não embolar, né? Sim, embolar. A Alexandrina ia gostar dessa farinha, porque essa aqui, para ela comer com alhada... Ah, mas não cabe na minha bagagem, não. Nem vem. Vem querer me dar presente pros outros através de mim, na minha mão, viu? A gente já tá levando camiseta, um negócio para ela pôr na cabeça, um pano pra ela pôr na cabeça. E ela vai vir aqui... Um terço. Ela vai vir aqui no, depois em abril, mais... Não, né? Não, ela vai vir na Bahia. Aqui que eu falo é Bahia. Ela vai vir pra Nova Açores. Não, eu vou levar ela na cidade dela. Mas é longe. É longe daqui? É, perto de Salvador. É longe. É quantas horas longe? Ah, é um dia de viagem. Eu acho. Um dia, assim, que eu falo é 10 horas. 10 horas de viagem. Não é um dia, não chega a ser um dia, não. É 10 horas, é. Umas 10 horas de viagem. Ih, Chico. O que foi? Eu voltei sem te falar. Mas eu tô ligado, né? Ah, já tava filmando. Já tô escolado já com a outra baiana. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Senão já era. Eu te obrigar a fazer outro pirão aí. Outro pirão. A cor dele é essa aqui mesmo, viu? Aqui tá a vitamina pura do... E caranguejo. Não vai mais sal porque já foi bastante, né? É. Já botei bastante sal. Gente, pirão é uma coisa tão boa, né? É. Gente. Eu faço um de galinha caipira, Adriana. Zito como ajoelhado. Ah, imagina. Minha mãe que falava, filho. Ah, isso aqui é de comer rezando. Isso é de comer. Agora, só que é difícil a gente achar galinha caipira, né? Tem roça aí, mas... Aqui roça... é difícil. É difícil demais, as galinhas tá tudo magrinha. É bom quando é aquelas roças, né? Que tinha antigamente essas... Aqui tem roça de gado aí pra cima, de vaca, de tudo, mas... As galinhas não tá tão gordas assim, não. Mas galinha caipira não é muito gorda mesmo, mas não, né? Mas tem moças que a gente compra aqui, Chico, que é gordona. É? É. Caipira. E essa que você gosta pra fazer o seu pirão? É, essa que eu gosto. Eu tiro a gordura dela toda, não põe a gordura dela. Frita ela na gordura mesmo. Aí depois cozinho e faço pirão. Frita ela na gordura dela? É, e depois eu frito e faço pirão. Isso. Ou cozinho e faço pirão, né? Nossa, que E aí, vocês querem mais grosso um pouquinho ou quer que rala assim mesmo? Pra mim tanto faz, eu não sei. Bom assim. Pra mim, tanto faz. Tá bom assim? Tá bom. Não, faça do jeito que você gosta, filha. Eu quero fazer do jeito que dá pra vocês comer o pirão, porque aqui vai dar pra beber, né? Ó, tá ralinho demais. Então faça de comer do jeito que tu quiser, filha. Eu vou colocar mais um pouquinho aqui. Hoje eu tô bonzinho. Eu tô deixando a cozinheira fazer do jeito que ela quer. Aproveite. Aí a Alexandrina vai falar, achei que já tá perturbando a cabeça da mulher lá na Bahia. Ela vai ficar com ciúme. Vai mesmo. Com certeza ela vai ficar com ciúme. E eu falei umas coisas aqui que é igual de técnico filmante. Igualzinha ela. Ela vai ficar com ciúme. Ela vai ficar queimada. Oh, dó. É, Chico me abandonou. Tá com outra lá na Bahia. Com outra baiana. Relaxa, Alexandrina. Chico é seu. Eu não, sou da Adriana, não bagunça nem de campo aí não, filha. É de Adriana, Alexandrina. Fala direito as coisas. Adriana. Pronto, agora tá no ponto. Eu acho que ficou melhor agora. Eu também gosto mais assim. Tava muito... Tá muito ralinho, caldinho de doente. É. Né? Que fome que eu tô de comer essa comida, gente. Estou sem almoçar, a Adriana também. Quer ver que eu não coloquei gordura nenhuma, né, Chico? Pois é, tu não botou. E não bota mesmo. Não, por causa da gordura do caranguejo. Ele já tem uma gordura dele, é? Já tem a gordurinha que sai. Olha. Eu tô olhando aqui, eu tô vendo que tá meio assim. Tem uma natinha por cima. É. Meu Deus, essa boneca, já botei. Bom, aqui já tá pronto, viu, Chico? Podemos comer? Já pode comer, ó. Levantou fervura. Amor, então você que vai comer primeiro. Eu quero que você também coma. Ou você tá com fome? Eu não. Não? Eu não tô com fome, não. Almoçou tarde? Almoçou bastante com o Ravi. Então eu vou botar a câmera ali e vou deixar nós filmando. É, eu almocei na estante com o Ravi. Ó, Adriana, tem prato aqui, ó. Toma lá, amor. Meu Deus. Ah, meu Deus. Tu vai comer o pirão, amor? Eu vou, lógico. É lógico. É o seu. Vou levar ali pra já esfriando. Leva lá pra deixar esfriando. Vai comer então. Amor, qual quebra que tem, amor? Vem comigo. Tem que pedir pra ela explicar, eu não sei, ué. Eu não sei mexer nisso. Não morde isso. É, e quebrando, Adriana, e chupando até sair a carninha aqui. Você quebra a perninha, você quebra assim, ó. E aí, aí a carninha que era pra sair aqui tá aqui dentro. Você vai chupando, quebra essa cabecinha aqui, entendeu? Vamos explicar isso aqui, pra turma que tá enxergando aqui, vamos ver. É, vamos aprender, gente. Você vai ver o tanto de carne aqui, quer ver? Não, pra você ver. Ó, a carne, ó. Sai água também. Ai, olha só, tem bastante. Aí você vai chupando, entendeu? Vai sair na carne. Aqui tudo é carne, ó. Caranguejo é assim mesmo, é bagunça, tem que bagunçar. É bagunçado. É. Mas não tem que ter um lugar aqui pra... E aí, amor? Eu acho que tinha que ter uma coisa pra enfiar aqui pra pegar. Acho que eu já vi umas colherzinhas que você enfia pra comer caranguejo. É. Uma faquinha pra tirar? Sim, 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 sim. Oba! Esse peito aqui também come, viu, Adriana? E esse aí aqui tem mais. Tem bastante, né? Esse aqui que é a carne, ó. Tem mais. Aqui, Chico, dele que eu te falei. Ah, ele é escura essa carne? É. A do peito é escura? É, aqui dentro, ó, pra você ver aqui, que eu te falei que eu como com a farofinha. Aqui assim, quer ver? Deixa eu pôr essa farofinha aqui. Aí dentro joga uma farofinha? Eu como assim, eu gosto assim, ó. Joga essa farofinha aqui, deixa eu pegar uma colher aqui. Mexe. Ela não ia comer, hein? Gente, o pirão tá divino. Bom, o pirão tá pirado. Pirão tá maravilhoso. Aí mexe aqui, Chico. Caranguejo é bagunça mesmo, tem que bagunçar. E aí vai aqui. Não, o chupo não vê nada, tem que cutucar. Você pega as coisas que tem aí dentro, mistura com a farofa. É. Isso aqui, ninguém espera disso aqui não. Tá bom. Bom demais. Aprovado? Demais. Nota 10. Faça em casa, vocês vão adorar. 10, amor. Nossa, 10 milhões. 10 milhões. Jesus, que delícia. Você e o pirão? Já comeu a carninha também? Já comi a carninha com pirão, tô comendo. Legal, vou botar ali pra eu... Muito bom, né, filho? Gente, maravilhoso. Acho que deu. Gente, vamos experimentar o pirão da dona Luciene, que está com um cheiro delicioso. Tá me chamando, né, neguinho? Tá bom de sal, Chico? Tá Nossa, bom. Tá perfeito, tá perfeito. Gente, tá muito bom. Faça na sua casa. Não sei se vão conseguir achar o caranguejo, o coentro. Gente, é só vir aqui. Não, tudo molinho. Lu, parabéns. Obrigada. Agora eu tenho que experimentar a carne, né? Uhum. Aí tudo é carne, Chico. Tudo é carne? Tudo é carne. Desse peito aqui, ó. É, eu tô com uma certa dificuldade. Falou, tudo é carne, mas eu não tô achando, não. Desculpa aí, gente, mas eu não tô achando. Olha o nosso martelo que improvisado. Simpático. Tem que comprar um, né? Ah, dá um desses gordão aqui pra mim. Eu não quero ficar pegando esses pequenininhos, gente. Tá mas muito complicado. Chico, o que é isso? O gordão... Quer uma puã grande? Eu quero um grandão. Aqui, ó. Não. Esse gordão aqui, ó. Esse aqui. É. Isso aqui bate aqui. Tá. Ué, Chico, essa carne aqui é comida assim, ó. É assim mesmo. Come a carne, o osso, tudo. Tudo, você vai mastigando. É mesmo. Agora eu achei uma carne aqui, né? Aqui, ó, isso aqui é uma carne, ó. Mas, gente, vai mastigando a carne e o osso com tudo. Eu já engoli, foi tudo, Adriana. Ah, não brincou. É sério? Como assim? O osso você engoliu? E essas casquinhas aqui? Não. Aqui é a carne do peito, né? A carne aqui, ó. Peito. Gente, é muito gostoso esse negócio. Isso aqui você come se você quiser, ó. Como caramba isso aqui? Gente, é bom. Esbagacei, mas saiu. Alguém roubou uma carne minha que estava procurando. Cadê, né? Ninguém tem dono, ninguém tem dono, nada tem dono. É isso aqui que você bota na boca e mete bala? É esse aí. É esse aí. Ai, meu Deus! Ai, Jesus, socorro! O bicho é trabalhoso, não é bom, viu? Gente, quem tiver de dieta, come isso. Porque é muito difícil comer. Pra achar a carne dele. Ah, mas tá molinha, é porque vocês não estão acertando aqui, ó. Chega uma hora que você fala assim, não quero mais. É bom, mas dá um maior trabalho, né? Dá. Gente, muito bom. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. É, agora eu vou desligar a câmera um pouquinho que eu vou ter um imenso trabalho de comer esse negócio aqui. Depois a gente volta nos abraços. Vale a pena. Ai, gente, o pirão tá bom demais também. É porque ele se fica aí e fala que vai jogar fora. Já bagunçou logo isso aí, logo tudo. Cadê o Lulu, seu filho? Léo? É, ele não vem aqui pra aqui, não. Contagem, parabéns. Chico Caranguejo. Vai lá. Vou mandar um abraço pra Marilene na Vitória. Hoje agora não, menino. Não, pode vir. Pode falar, lógico que pode. Então se pode, eu vou falar. Mandar um abraço aí pra Marilene, lá em Vitória, viu? Lá no Marechal Campos. Alô, Lene. Abraço aí, irmão. Tudo de bom, viu? Feliz Natal aí, pai e família. Tá beleza? É nóis. Vou falar pra ela assistir. Assiste aí que você vai ver, eu mandando um abraço pra você. Só esse abraço aí que você vai dar, Zito? Pode dar mais, pode dar mais. Pode falar. Tá bom, daqui a pouco se você lembrar, você fala mais. É. Gente, eu quero primeiro agradecer a Luciene, que da outra vez eu nem agradeci o cuscuz, né, Luciene? Muito obrigado de fazer um cuscuz que a sua sogra ensinou pra você. E a caranguejada, que, gente, estava maravilhosa. Muito obrigada. Muito boa. E ela esqueceu o tempero baiano, mesmo assim estava muito boa. Ficou leve, uma comida aqui. Porque olha a mão, ó, tempero baiano. Tempero baiana. É sua parceira, Alexandrina. Viu? É. Ô, Alexandrina, é o seguinte, a Luciene queria mandar pra você, mas eu falei assim, ó, não vai dar, né, filha? Como que eu vou levar um isopor no avião? Não tem condição, né? Não dá, Alexandrina. Mas dessa vez... a vontade era de levar pra você experimentar aí. O caranguejo. O certo é eu levar caranguejo pra você fazer aí em São Paulo. Exatamente, Aí você pode copiar a receita dela. Você copia a receita de todo mundo, né? Ana Maria Braga, você copia dela então, né? Tudo bem? Eu assisti. Escuta. Alguém tem abraço pra mandar? Eu. Ah lá, manda. Lulu, minha filha querida, Miriam, Breno, Davi, meu netinho, Zequinha, meu filhinho querido, beijo, tô morrendo de saudade, mamãe tá chegando. Pronto? Pronto. Bom, agora eu vou mandar os abraços dessa lista pré-histórica que a Adriana fez faz 6 meses, que ainda tem mais gente aqui na lista, viu? É bom, gente. Alexandre Alves de Castro, do Paraná. Um abraço. Graciele Coelho, de Senador Canedo, Goiás. Um abraço. Fernanda Fausto de Jesus, que não tem lugar, eu não sei de onde que ela é. Um abraço. Valéria e Jorge de Porto Alegre. Um abraço. O Isaque de Jundiaí. Um abraço, Isaque. O Clécio de Sepetiba, Rio de Janeiro. Um abraço. E a Neide de Penedo, Alagoas. Um abraço. E a Maura Cícera de Guarulhos. Um abraço. Fernanda Carvalhosa de Itaquara, Rio de Janeiro. Um abraço. Maria da Cruz de Itaquera, São Paulo. Um abraço. A Marilda Laval da França. Um abraço. A May, o Mauro e o Samuel do Japão. Um abraço. Maria Luísa de São Miguel Paulista. Um abraço. O Carlos e a Graça de Palmeira dos Índios, Alagoas. Um abraço. E a Adriana Mimi de Juazeiro do Norte. Um abraço. E a Sueli Barbosa de Maceió. Um abraço. Gente, eu nem agradeci o nosso amigo João Zito aqui, o esposo da Luciene, que foi lá no mangue, ó, mostra a mão, assim, ele foi pegar caranguejo pra nós. Tá cheio de mordida. Não, obrigado, Joãozito. Eu até falei pro rapaz que vendeu os caranguejos pra gente que da próxima vez ele me emprestar a mão dele pra gente levar. Com a mão dos outros é fácil, né, bicho? É fácil demais. Olha, Oi, fala. E vocês falaram aí pra todo mundo, um abraço pra todos aí. Eu vou falar aí, Feliz Natal pra todos aí, pra todos, né? Legal. Feliz Natal e próspero ano novo. Logo é Natal, que eu espero que eu vou colocar esse vídeo antes, né? Olha o Valdomiro pra você também. A Valdomiro, a Alexandrina. Abraço a Alexandrina, Valdomiro, Ivana, pra todos vocês. Murilo, Zulu. Murilo, Zulu. Legal. A neguinha aqui tá mandando um beijo pro Zulu e pro Zequinha. Ó, gente, se vocês não repararam, a Adriana voltou. Os fãs da Adriana, é ela mesma, não é uma boneca não, é ela mesma. Gente, a gente tá de lua de mel na Bahia. Porto Seguro, Arraial da Ajuda. Deu pra reparar que a gente tá de lua de mel na Bahia. Gente, tchau, obrigado. Tchau, muito obrigada. Até a próxima vez. Tchau. Tchau. Fim, corta. E o bracinho, vocês vão fazer igual o Valdomiro.